Bebê Vampirina no Disney Junior. Muito bem, então o arrepia a espinha é assim. Música. Monstro, monstro, cabeça da múmia. Garra, garra, salta a aranha. Há fantasma, há fantasma. Saltar com força. Ação. Monstro, monstro, cabeça de múmia. Garra, garra, salta a aranha. Há fantasma, há fantasma. Saltar com força. Vamos a isto. Monstro, monstro, cabeça da múmia. Garra, garra, salta a aranha. Há fantasma, há fantasma. Saltar com força. Música. Monstro, monstro, cabeça de múmia. Eu vou mostrar-vos como é que se faz. Então vamos avançar e abanar. Mostra-nos o que tens. Me tirei. Monstro, monstro, cabeça da múmia. Garra, garra, salta a aranha. Há fantasma, há fantasma. Saltar com força. Música. Monstro, monstro, cabeça da múmia. Garra, garra, salta a aranha. Monstro, monstro, cabeça da múmia. Garra, garra, salta a aranha. Há fantasma, há fantasma. Saltar com força. Vamos a isto. Monstro, monstro, cabeça da múmia. Garra, garra, salta a aranha. Há fantasma, há fantasma. Saltar com força. Música. Monstro, monstro, cabeça da múmia. Garra, garra, salta a aranha. Há fantasma, há fantasma. Saltar com força. Eu adorei. Vampirina, no Disney Junior. Carrega no ecrã para mais vídeos e sintoniza o Disney Junior para veres as tuas séries preferidas.